Muitos me perguntam onde eu assisto minhas séries favoritas, Hunter x Hunter, One Piece. Bom, eu assisto na Crunchyroll, tá bom, galera? Lá você assiste animes de forma oficial e com qualidade, quando e onde você quiser, porque está disponível para diversas plataformas: PC, smartphone, tablets, consoles, Chromecast, Apple TV, entre outros. E o principal destaque, sem dúvidas, é um catálogo recheado e, claro, toda a nova temporada de animes. A Crunchyroll está pegando quase todos os títulos novos. E sendo prêmio, você tem direito ao simulcast, que para mim é a melhor coisa possível, porque está disponível o próximo episódio uma hora depois de lançado lá no Japão. Fora que você tem animes dublados com qualidade Full HD, tudo isso na versão premium. Mas claro, você também pode assistir completamente gratuito, se assim você quiser, mas com a ressalva que tem alguns anúncios nesta versão gratuita. Mas clicando aqui no link da descrição, você pode experimentar 14 dias do serviço premium completamente de graça. Então cliquem aí e assistam animes pela Crunchyroll. A tripulação do Chapéu de Palha possui uma dinâmica diferente de outros piratas. Um bom exemplo é quando olhamos para Kozuki Oden, que parece ser uma grande mistura do nosso trio monstro, como Luffy, Zoro e Sanji, condensados em um único samurai. Mas mesmo Oden e suas bainhas tinha algo que lhe faltava. Algo que custou muito caro para todos mais tarde. Algo que somente os Chapéus de Palha possuem, e por isso eles se tornarão a tripulação mais poderosa de todas. Quer saber qual é esse segredo? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. One Piece 1005, mais um capítulo excelente de posicionamento de peças para o grande tabuleiro que se transformou o país de Wano. Tem muita coisa legal nesse capítulo que talvez você não tenha notado. Como é que funciona aquela arma de Black Maria e aquela tatuagem estranha que ela possui? E o Sanji, qual é essa dinâmica dos Chapéus de Palha que vão tornar eles realmente a maior tripulação de todas? Assiste até o fim, esse vídeo tá bem legal. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Inscritão que já é mangalático, dispara o like para dar uma fortalecida. E agora com vocês, todos os segredos de One Piece 1005. Bora lá, geralmente eu não começo falando sobre o título do capítulo, mas em raros casos alguns me chamam a atenção. Aqui é o caso. Oda nomeou o 1005 com a alcunha inicial de Nico Robin, e é algo notável. Muitos talvez não saibam a origem desse apelido. Eles a chamam de Criança do Diabo desde que ela atingiu a idade de 8 anos e a sua terra natal foi completamente destruída. Robin sobreviveu ao se juntar a organizações obscuras, ganhando experiência em habilidades como o assassinato e depois destruindo-as de dentro para fora. Como ela mesmo disse, a Baroque Works era apenas uma destas organizações. Fora de Ohara, Robin nunca conheceu ninguém que realmente confiasse nela, que se importasse com ela ou até mesmo quisesse que ela vivesse. Ela tinha uma recompensa 4 vezes maior que a de Arlong aos 8 anos de idade, simplesmente por existir. Sua fruta lhe permite enfrentar qualquer um que simplesmente dependa da força e da velocidade. E esta é apenas uma das razões pelas quais Nico Robin é perigosa. Ela é a única pessoa viva que consegue ler os poneglyphs. E se ela quiser despertar armas antigas que são fortes o suficiente para destruir o governo mundial e perturbar o equilíbrio de poder da Grand Line. Ou mesmo, se ela quiser, afundar o mundo inteiro. Ela pode, se assim for. A Criança do Diabo não é só pelo seu conhecimento proibido. É por sua vida castigada, onde em Enies Lobby é a primeira vez que ela sente algo novo. Algo que não sentia desde a morte da sua mãe. Jaguar de Sal e seus companheiros de Ohara. Luffy e seus Nakamas preencheram um vácuo. E Robin não é mais uma criança. Mas pode ser demoníaca quando o assunto
envolve os seus nakamas e principalmente seus sonhos. Sim, tudo isso me veio à mente só de ler o título desse capítulo, que aliás começa no terceiro andar de Onigashima com Black Maria querendo se apressar para matar as bainhas vermelhas. A temática yokai de Black Maria e todos os seus subordinados é de encher os olhos nesta cena. A Lady Kaiman, que é uma mulher inteira onde deveria ser a cauda de um Kaiman, que é uma espécie de crocodilo, é deveras assustador quando você olha por alguns segundos a mais. E Maria ordena que Sanji clame por Nico Robin para que possa ser enviado por toda Onigashima via transmissão. A entrada para o terceiro andar já está coberta pelas teias de Black Maria. Então assim que Nico Robin se aproximar desta sala, ela será presa e os subordinados de Black Maria vão utilizar tranquilizantes para derrubar a nossa Nakama. Black Maria coloca um soco inglês e começa a socar Sanji. Confesso que a primeira aparição de Maria, ela parecia até bastante pacífica comparado aos outros integrantes da Toby Hope. Ela até se recusou a ir atrás de Yamato, mas agora podemos ver esse sadismo dela ao espancar nosso cozinheiro Sanji. É muito ligado talvez ao mito yokai que inspirou Maria, o Jorogumo, que é a presa favorita dos Jorogumo. São homens jovens e bonitos que estão procurando por amor. E esse demônio dos contos age de forma sedutora na sua primeira aparição, para aos poucos tecer as suas teias que vão prender a sua vítima, aonde ela vai devorá-los ainda vivos. Mas apesar de Sanji ser espancado, ele ainda não diz nada, e todas as subordinadas de Black Maria ficam comovidas com esse desafio do homem Sanji, dizendo que ele deve estar aguentando pelo bem de seus companheiros, e elas estão emocionadas com esta demonstração de bravura. Sanji então manda Black Maria parar de bater nele, afinal como ele poderia dizer algo se ela não para de acertá-lo? E as subordinadas de Black Maria se antecipam, achando que Sanji só fez isto para dizer algo legal como vá para o inferno e eu morrerei pela minha tripulação. Mas não, Sanji grita por Robin e temos esta cena cômica delas quebrando a cara. Sanji grita e avisa a Nico Robin que sim, foi feito de refém na sala de banquetes do terceiro andar. E a voz de Sanji ecoa e é ouvida por toda a ilha de Onigashima. E temos alguns quadros muito interessantes aqui. O primeiro deles é com Apu ainda vivo e lutando contra Drake e o vovô Ryogoro. Mas olha só que interessante, o vovô Ryogoro parece estar na sua forma de aparência de 20 anos atrás, quando ele se assemelha ao Fudo Myo, que é uma divindade guardiã. Pelo menos é o que dá a entender aqui. E mais ainda, Ryogoro chegou a Onigashima com uma única espada, e agora parece que ele está se valendo do uso do Nitoryu com duas lâminas. Tomara que Oda mostre esse confronto pra gente. Chopper ainda está estudando o vírus de Queen. Hit e o Wire dos Piratas Kid, junto de Beppo e Pinguim, estão no salão principal duelando contra os Piratas das Feras. E também vemos Marco, que continua no mesmo lugar, lutando contra King. O que me chamou a atenção aqui é King atirando. Podem ser pistolas, mas se for um poder relacionado ao seu fruto, isto vai ser deveras interessante. Pode ser que o Oda traga algo de Rodan da série Godzilla, pois é o único pterodáctilo que tem alguma ligação com fogo na história e ainda dispara bolas de energia. Detalhe que nesta cena fica bem claro que King não está indo para cima com tudo. Ele está mantendo o Marco no chão para ele não ir em direção ao telhado. Dá para notar que logo atrás de King tem mais dois usuários de Smiles como retaguarda. Jinbe está contra Ruzhu e nosso timoneiro parece que está com uns machucados ali no seu rosto, hein? Sasaki continua o seu duelo contra Frank e está zombando, dizendo que Sanji é um cara simplesmente patético por atrair Nico Robin em direção a uma armadilha. Já Marco ri e menciona como esses caras do chapéu de palha são encantadores. Adoro o Marco, ele é muito gentil. Vemos também Nami e Usopp, e na hora Nami deduz que Sanji está lutando contra uma mulher, e eu gosto de como Nami entendeu a situação de Sanji instantaneamente. Ela sabe que é uma das poucas possibilidades que podem fazer Sanji vir a pedir ajuda. Se lembrem de Enies Lobby, galera. O Luffy pediu a Nico Robin para gritar que ela queria a ajuda deles. É normal
confiar nos seus Nakamas e pedir ajuda quando necessário. São falas do próprio Luffy. Quando Sanji disse ao Usopp, quer dizer, a Song King naquela época, fica bem evidente a dinâmica deles. Sanji diz o seguinte: você faz o que eu não posso e eu faço o que você não pode. Sanji não está fazendo nada de errado nesse ponto. Ele confia tanto na sua equipe que pensa que eles podem vencer mesmo sem ele bater nas mulheres. É incrível como o Oda surge para quebrar o clichê de um herói que nunca pede ajuda. Não há vergonha de ser ajudado por seus amigos, porque é assim que eles são. Isto para mim é a maior diferença entre Kozuki Oden e as suas bainhas, junto de Luffy e a sua tripulação. Oden queria fazer tudo sozinho, nunca pediu ajuda até que não tivesse outra escolha. Os chapéus de palha, por outro lado, não se sentem envergonhados de pedir ajuda uns dos outros. Eles confiam nas habilidades dos seus companheiros, mas sabem que todos eles têm limitações, e quando o seu Nakama alcançar as dele, é hora de agir. Então vale destacar que nesse ponto Sanji não está colocando ninguém em perigo por não lutar contra Black Maria, já que todos os chapéus de palha foram para Onigashima arriscando suas vidas, e todos os seus amigos aceitaram esta decisão em conjunto. Mesmo ao pisar em Onigashima, todos estavam despreocupados e mesmo alegres. Eles não temem perder a batalha aqui, estão confiantes de que vão vencer. Black Maria diz que gosta muito de Sanji, então ela não o deixará partir. Ele se tornará o seu animal de estimação, como outros homens que estão na sala presos em uma das teias de Maria. E eles devem continuar dizendo que Black Maria é a única mulher que eles amam. Mas Sanji brada que não, ele quer amar todas as garotas do mundo. Sanji é um gentleman, é um conquistador. Black Maria fica com raiva e está prestes a socar Sanji novamente, mas eis que uma mão gigantesca de Nico Robin aparece e dá um belo tapa em Maria. Robin consegue uma entrada para lá de épica na sala de banquetes. E que entrada foi essa, meus amigos? Ainda mais quando ela reforça o que é o demônio de sua alcunha. Quando um amigo seu se machuca, seu lado demoníaco tende a florescer. Robin pareceu o Zoro agora nesse ponto, ficou simplesmente irado. Revelado então que o Brook congelou todas as teias de Black Maria, então Nico Robin pode entrar sem ficar presa no chão naquela armadilha que foi preparada anteriormente. Brook congela a teia de Sanji e também o liberta. Eu tô curioso para ver se o Brook vai continuar aqui e pedir para ver a calcinha de Black Maria. Sanji parte para onde estão as bainhas. E Robin dizendo que ganhou seu dia por poder ajudar. Um amigo é simplesmente perfeito, um verdadeiro wallpaper desta formosura chamada Nico Robin. Sanji está bem e está livre para lutar agora. O artifício da trama serviu ao seu propósito e Robin tem sua rivalidade criada contra Black Maria. Sanji é demais para um Tobiroppo. Black Maria o atacou diversas vezes. Ele não usou haki de armamento para se proteger e menos ainda o traje para fugir dali. É como se nada tivesse acontecido, basicamente. Portanto, um astro principal ou uma calamidade é o seu oponente final. Ainda mais quando vemos que Jack também está indo para o mesmo lugar que o Sanji vai. Além disso, temos a suposta silhueta de uma donzela prestes a entrar em perigo. Então Sanji provavelmente terá o seu momento épico de super-herói para salvá-la e também aos bainhas, a não ser que a silhueta seja realmente o Enel. Temos então uma cena com Yamato, Shinobu e Momonosuke. Yamato pega um rato que tinha um papel marcado com o olho, entrando sorrateiramente na sala em que eles estavam escondidos, e explicam que aqueles são os espiões de Kaido chamado Marys, e são uma espécie de ciborgues que se espalham por toda a ilha e enviam mensagens e sinais aos humanos, que são a sua contraparte, aqueles que também possuem o papel no seu rosto. Os homens de Kaido agora sabem aonde eles estão se escondendo, especificamente nesta sala, e acabam tentando invadir o local. Temos então o inesperado. Yamato pede que Momonosuke
se esconda dentro da sua camisa. Qual vocês acham que é o rosto de Momonosuke neste exato momento? Yamato e Shinobu lutam com os inimigos para saírem daquele local. E é bem possível que eles acabem indo para o mesmo lugar que Sanji está. Não duvido nada. Ainda mais quando vemos no terceiro andar, Jack já completamente recuperado e também indo em direção ao quarto dos samurais. Ele deseja resolver o seu antigo rancor contra Inuarashi e Nekomamushi e também Raizo. Jack diz a Black Maria através de um sinal de comunicação que ele mesmo vai acabar com as bainhas, porque os detentores de Oden podem estar meio mortos, mas ainda são bastante fortes para a Toby Hope. E se o Enel está na sala, será que estamos prontos para ver Jack versus Enel? Brincadeiras à parte, eu acho que Jack estava falando aqui sobre as bainhas como um coletivo contra um único membro do Toby Hope. Ashura Doji, Nekomamushi e Inuarashi são realmente muito fortes sozinhos. Até o Jack teve problemas com eles. Mas convenhamos, Jack também foi atacado por dezenas de guerreiros Sulong, incluindo os dois duques. Ele ainda se levantou. A durabilidade da zona ancestral é insana. Fora que eles se recuperam muito rápido. Vocês devem se lembrar dos guardas de Impel Down que se recuperavam em uma velocidade absurda após serem nocauteados. Não ficaria surpreso se Kaido e, claro, suas calamidades já tiverem despertado os seus frutos. Acho que temos a grande possibilidade de Yamato também acabar enfrentando uma calamidade nesse ponto, já que o Zoro está fora de cena pela luta contra as calamidades por estar no telhado. Jinbe está lutando contra Ruzhu e os bainhas ainda estão fora de combate. Yamato é o único do lado da aliança que parece estar nesse nível para um confronto. Acho que pode rolar Sanji e Queen, e Yamato e Jack. Uma luta que sim pode acontecer até na sala aonde se encontram as bainhas. E provavelmente na frente desta silhueta misteriosa que eu aposto em muito ser a própria Kozuki Hiyori do que as outras possibilidades que existem. Claro, tudo é possível, mas imaginem que épico se a silhueta realmente for Hiyori e Yamato pudesse acabar lutando contra Jack e ganhando a espada de Oden, a Ame no Harabakiri, que é a espada de Momonosuke, mas que ele deixou com Hitetsu. Se Hiyori levou essa lâmina, seria muito épico ver isto acontecer. Por fim, voltamos para Black Maria. Ela está se preparando para lutar contra Nico Robin e Brook. Maria tira então o seu kimono, revelando uma tatuagem bastante estranha nas suas costas, com os dizeres problemas com mulheres. Ela está empunhando uma arma enorme, um longo bastão que tem um Wanyudu, que é uma estrela em chamas, uma roda de carroça que possui uma cabeça de um demônio no seu centro. Estou super intrigado com esta tatuagem de Maria escrito problemas com mulheres. Talvez Black Maria tenha algum complexo, uma história de fundo, ou simplesmente seja algo relacionado à origem do seu yokai, porque esse yokai que inspirou Maria só devora homem. Vale destacar que esta arma de Maria é fantástica. O Anyudu é dito por ser tão poderoso que o simples ato de olhar para esse yokai é o suficiente para ele causar uma calamidade e uma família inteira. A maioria tem suas almas arrancadas de seus corpos e trazidas para o inferno pela roda. Vamos ver como Oda vai manter a mítica em torno desta arma, ou se é simplesmente um tacape como do Kaido, um bastão. Bom, tô feliz de ver Robin versus Black Maria. Não tenho certeza se o Brook vai ficar por perto ou vai fazer alguma outra coisa. Seria bom para Robin ter uma luta de um contra um mais prolongada, já que ela não tem uma luta assim mais épica há quase 20 anos, pois as batalhas mais longas de Robin aconteceram basicamente em Skype, em meados de 2002. Robin não cairá nas mãos de Kaido. Ela prefere morrer antes que isto venha a acontecer. Foi muito bom esse capítulo. Foi mais uma movida de peças do grande tabuleiro de Wano para posicionar todos os lutadores onde eles devem estar para o ato final. Acertamos sobre Robin e Black Maria, muito pela temática que envolve aranhas na nossa arqueóloga. Agora estou curioso e ansioso para ver qual vai ser o próximo movimento do chapéu de palha. E é isso, galera. Esse foi o capítulo 1005. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like, faz seu pequeno review, coloque aqui embaixo. Quero ler também o que você achou. Meus amigos, até as próximas. Valeu por assistir.